Esquerdo o Alan Dias, vai passar por ele ali o Romário. Alan vai arriscar direto, Cássio! Teve que espalmar, sobra de bola do Lulinha. Levante a sair errado. Recebeu o Josinei, vem arriscar direto, Cássio! Foi de manchete o goleiro do Corinthians. Avisei, o Tite também avisou, né? O Josinei é um cara que pega forte de fora da grande área. Uma pancada que o Cássio sentiu que não ia dar pra segurar. Reparei de novo, ó. Uma bomba, o Cássio se joga e dá uma manchete na bola, né? Lembrou os melhores momentos de Sérgio Escadinha. Fagner lançando para o Jadson nas costas do Romário. Lá vem cruzamento para o Guerreiro. Apenas tiro de meta, o Guerreiro chegou dividindo. Veja de novo aí como nas costas do Romário, né? O Jadson aparece, levanta a cabeça, o Guerreiro antecipa-se ao zagueiro. Mas o Fabiano Heller estava chegando por ali, impediu, né, um chute mais preciso do Guerreiro. Rolou aqui para o lado esquerdo para o Alan Dias. Já está dentro da grande área. Puxou para o pé direito, bateu Cássio! Bola perigosa, né? Vários jogadores estavam à frente do goleiro corintiano. Ela veio no chão. Conseguiu defender. Toque do Elias para o Emerson, bonito corte, trouxe por dentro, Elias vai passando, Wagner Love na esquerda, boa bola para ele, chegou batendo para fora! Como é praxe do time do Corinthians agora, em velocidade, uma boa arrancada do Sheik, o Wagner Love lá na esquerda, repare o Guerreiro aqui na direita pedindo, ó, esperando que a bola viesse para cá, o Wagner Love bateu cruzado, bateu direto, acabou pegando muito embaixo da bola. O melhor momento do Corinthians nesse segundo tempo. Porque o Emerson tentou algo diferente, né? Girou, foi pra cima, fez o drible e não foi fominha. Tentou deixar o Wagner na cara do gol, que até definiu bem, a bola subiu um pouco. De novo com o Emerson, boa tabelinha. Love escapa pela esquerda, na área só tem o Guerreiro. Vai pra cima e passou pelo Everton, lá vem cruzamento, vai sobrar pro Jadson. Dominou, bateu, defendeu o goleiro. Olha a sobra pro Wendel. Rolou para o Elias, Corinthians tenta aproveitar, a bola desviada pelo Anderson Marques que tira dali. O Wendel retoma, tocou para o Jadson, Fagner está passando, boa bola para ele. Chegou na linha de fundo, lá vem cruzamento, desvia a bola, passa na frente do gol. Elias tentou, Guerreiro tentou, a bola passou por todo mundo. Houve um pequeno desvio do zagueiro, a bola sai em lateral para o Corinthians, o goleiro está no chão. O Everton Silva está no chão. Todo mundo querendo segurar o jogo. E aí você está revendo a chegada do Fagner. Olha como ela passa, ó, pelo Elias, pelo Guerreiro. Vamos ver de novo, um toque do goleiro. É, o goleiro chega a raspar na bola, né? Chegou a raspar na bola. Volta no Jadson, pode até bater. Preferiu lançar lá na área. Opa! Houve uma trombada, Wagner logo ficou no chão. A torcida pediu pênalti. E o juiz mandou seguir. Corinthians volta, Emerson. Guerreiro domina na entrada da grande área, tentou fazer o lance com o Jadson, devolveu na frente para o Wagner, Love estava impedido. Love estava impedido agora na hora do passe do Jadson ali por dentro, a marcação do Gustavo Rodrigues de Oliveira. Vamos ver de novo aí o lance. Ih, Belete, agora acho que errou, hein? Errou, né? É, estava na mesma linha ali, embora a jogada até fosse interrompida ali pelo Anderson, mas estava na mesma linha o Wagner Love, agora errou o bandeira Gustavo Rodrigues de Oliveira. Você está revendo aí o lance? E aí, Belete? Esse empurrão do... Nós estamos vendo aí o mal. Olha lá. Você achou que foi pênalti, Belete? Acho que não, né? Acho que o Wagner Love tenta cavar realmente. Não há o contato suficiente para ser uma falta. E ontem tinham sido vendidos 26 mil, ou seja, tiveram mais de 5 mil que compraram hoje. Olha a bola lançada lá para dentro da grande área. Guerreiro ajeitou. Wagner Love botou na frente. Pé esquerdo, a batida para fora! A bola passa muito perto da trave esquerda. O domínio do Guerreiro. Wagner Love pôs na frente. A bola passou na frente do Luciano. Passou perto da trave e foi para fora. Passamos de 40 minutos. Pressão da torcida em cima da devolução de bola do Juninho. Você está revendo. Olha como a bola passou na frente do Luciano. Wendel só ameaçou. Quem bate é o Jadson. Bola alta no meio da área. O desvio para fora!